meio a negociações sobre apoio nas eleições municipais aqui de São Paulo, o prefeito Ricardo Nunes visita o ex-presidente Jair Bolsonaro, que segue um hospital aqui na capital paulista, depois de passar por duas cirurgias. Beatriz Manfredini, que está acompanhando esse processo desde o início e tem informações aqui para a gente ao vivo mais uma vez. Quais são as informações em relação a esse encontro, hein, Bia? Olha, Lívia, o encontro está programado para acontecer agora às 9 horas da manhã, aqui no quarto, né, onde o ex-presidente Jair Bolsonaro está internado desde a última segunda-feira, no Hospital Vila Nova Star. A informação é de que quem pediu esse encontro com o Bolsonaro foi o prefeito da cidade de São Paulo, Ricardo Nunes. Os dois tiveram aí uma série de desavenças e de rusgas no apoio que está sendo costurado para a eleição do ano que vem, de 2024. Na semana passada. E agora, então, Ricardo Nunes pede esse encontro para o ex-presidente para que eles consigam aí, quem sabe, uma reaproximação. Então, isso deve acontecer agora por volta das 9 horas da manhã, isso porque a alta do ex-presidente Jair Bolsonaro está prevista para as 2 horas da tarde, como dissemos já ontem aqui no Jornal da Manhã. Ele deve deixar o Hospital Vila Nova Star por volta das 2 horas e seguir para o Palácio dos Bandeirantes, residência oficial do governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas, e deve dormir, pernoitar no Palácio dos Bandeirantes com a ex-primeira-dama, Michelle Bolsonaro, até terça-feira, quando está programado o retorno dele para Brasília. Voltando a falar sobre esse encontro de Ricardo Nunes com o ex-presidente Jair Bolsonaro, não é a primeira visita, né, que Bolsonaro recebe desde que ficou internado aqui, começou a ficar internado aqui no Hospital Vila Nova Star. Ontem à noite ele recebeu a visita do presidente do PL, o Partido Liberal, Valdemar Costa Neto, e na quarta-feira recebeu também o próprio governador Tarcísio de Freitas. E a gente falava das rusgas entre Ricardo Nunes e o ex-presidente Jair Bolsonaro. Na semana passada, Nunes chegou a falar que não é próximo de Bolsonaro, depois tentou corrigir, disse que não é uma proximidade de dia a dia, mas vem dizendo que quer o apoio dele para as eleições de 2024. O fato é que uma ala do PL, o Partido Liberal, que tenta emplacar um vice nessa chapa que deve ser encabeçada por Nunes no ano que vem, já estava insatisfeito com o espaço de Bolsonaro dentro dessa costura. Diziam que Bolsonaro tinha pouco espaço, que o vice ainda não estava bem definido. E aí depois, então, dessas declarações de Ricardo Nunes, isso ficou ainda mais claro. E uma ala do PL, uma ala mais bolsonarista, inclusive, mais ligada ao ex-presidente Jair Bolsonaro do partido, como a gente adiantou aqui na semana passada, passou a defender, inclusive, uma separação, uma candidatura própria do PL no ano que vem, que seria aí do senador Marcos Pontes. Né? Isso está tudo sendo definido ainda, mas há um incômodo, então, de uma ala bastante ligada a Bolsonaro com o tamanho do espaço que o ex-presidente tem nessa costura de Ricardo Nunes para tentar a reeleição aqui à Prefeitura de São Paulo no ano que vem. A gente lembra também que aliados me disseram, nós já contamos aqui, que essa era mesmo uma estratégia, né, colocada por aliados de Ricardo Nunes, de abraçar Bolsonaro, mas nem tanto, porque Bolsonaro tem uma rejeição aqui na capital paulista, né, isso foi apontado por uma pesquisa recente do Datafolha e também pelas próprias eleições do ano passado, em que Haddad e Lula venceram na cidade de São Paulo. Então era um apoio que estava sendo costurado aí, sem tentar abraçar muito o Bolsonaro, mas que agora reflete diretamente aí nessa costura de Nunes para o ano que vem e que ele deve tentar corrigir com esse encontro daqui a pouquinho, então, no Hospital Vila Nova Star, Lívia. Os próprios aliados de Guilherme Boulos viam com bons olhos essa aproximação mais apertadinha de Ricardo Nunes e Bolsonaro diante dessa rejeição que você citou. Vamos ver como vai ficar a situação agora, depois dessas informações que você trouxe para a gente. Agora, falando de eleições ainda, Manfredini, aquela história do publicitário e ex-marqueteiro de João Dória ajudar na campanha do deputado federal e também pré-candidato à prefeitura aqui da capital, Guilherme Boulos, isso vai acontecer ou não vai? Vai acontecer, Lívia. Guilherme Boulos já fechou o contrato com Lula Guimarães, né? Que foi, então, publicitário, marqueteiro responsável pela campanha de João Dória na corrida à prefeitura aqui de São Paulo, na época que ele ganhou em primeiro turno, inclusive. Também foi responsável por algumas campanhas presidenciais, como, por exemplo, a de Geraldo Alckmin, em 2018. Ele foi contratado, então, por Guilherme Boulos. A gente também já tinha falado aqui que essas negociações estavam avançando e agora
agora, então, o martelo foi batido. É, lembrando que o principal opositor de Guilherme Boulos, Ricardo Nunes, também já tem um marqueteiro, que é Duda Lima, que foi responsável pela campanha do ex-presidente Jair Bolsonaro. E você falava, Lívia, dessa nacionalização, né, da disputa para o ano que vem, para 2024, que Guilherme Boulos vê com bons olhos essa aproximação de Ricardo Nunes e de Bolsonaro, justamente para tentar explorar isso de forma favorável a Boulos e contrária a Nunes. E essa nacionalização, ela deve continuar acontecendo, né? Guilherme Boulos pretende ficar bastante colado à figura de Lula, do PT, que o PT deve indicar um vice a Guilherme Boulos agora para 2024. Eles fizeram essa costura e pela primeira vez o Partido dos Trabalhadores não vai indicar um candidato próprio aqui para a corrida à cidade de São Paulo. Ele deve colar, tentar colar a imagem também em alguns ministros do governo Lula. Enquanto isso, o Ricardo Nunes faz a mesma coisa, já tenta vincular a imagem dele de alguma forma a Bolsonaro e também a, por exemplo, Michel Temer. Hoje, Ricardo Nunes tem dois encontros com o ex-presidente Michel Temer, que é do partido dele, né, do MDB, um agora no almoço e um no jantar. Então, a expectativa é essa, de que os dois tentem nacionalizar essa eleição. Lembrando também que Guilherme Boulos continua fazendo aquela espécie de pré-campanha pela cidade de São Paulo, deve percorrer as 32 subprefeituras até o fim do ano, sempre às sextas e sábados, numa tentativa de se aproximar aí do eleitorado. Então ele deve colar a imagem dele ao PT, aos ministros, a Lula, tentando essa aproximação com o eleitorado também pelas ruas por aqui e também com os empresários, principalmente fazendo essa ponte com os ministros de Lula. Lívia. Bom trabalho, Beatriz Manfredini. Já já você volta com mais apurações para a gente. Vamos a mais análises agora aqui no Jornal da Manhã a respeito dessas movimentações para as eleições aqui em São Paulo. Começo com você, então, Amanda Klein. Na sua opinião, há algumas divergências em relação a isso. Essa possível aproximação, esse possível apoio de Jair Bolsonaro do PL à campanha de Ricardo Nunes à reeleição, é algo bom ou ruim para ele? Olha, Lívia, eu tenho a impressão que a missão nesse primeiro momento do Ricardo Nunes é muito mais difícil do que a missão do Guilherme Boulos. E explico por quê. O Guilherme Boulos não tem nenhum tipo de ressalva em relação ao apoio que ele receberá do Lula e do PT. Pelo contrário, esse apoio virá a somar a candidatura de Boulos. Já Ricardo Nunes tenta, num primeiro momento, se associar ao PL, ter o tempo de TV, ter o apoio e ter o apoio de Bolsonaro, mas não se confundir completamente com a figura do ex-presidente da República, muito menos tê-lo como seu único padrinho político e avalista político, da mesma forma que aconteceu com o Tarcísio de Freitas na sua candidatura ao governo de São Paulo, por exemplo. E por quê? Porque a cidade de São Paulo não é bolsonarista, ao contrário do Estado, que tem esse pendor mais à direita. A cidade de São Paulo deu a vitória a Haddad, quando ele era candidato ao governo do Estado, em 2022, e deu a vitória a Lula. E a pesquisa Datafolha mais recente, do começo desse mês, comecinho de setembro, mostra que 68% dos paulistanos, pelo menos é o que eles dizem, não votariam de jeito nenhum num candidato apoiado pelo ex-presidente da República. O que deixa Ricardo Nunes numa situação muito sensível, numa cama de gato. Então, quando ele disse que não era tão próximo assim a Bolsonaro, e essa declaração repercutiu muito mal no círculo bolsonarista, porque a gente sabe que eles demandam uma fidelidade canina, uma fidelidade total ao seu líder político, e reavivou as pretensões de uma candidatura própria. Isso já tinha morrido, isso já tinha sido desestimulado, incentivado completamente, tanto por Valdemar Costa Neto, como pelo próprio Bolsonaro. Tanto é que aquela candidatura do Ricardo Salles, natimorta. E aí voltou a novamente circular ali no entorno bolsonarista a possibilidade dessa candidatura própria. O que o Ricardo Nunes tenta hoje com essa visita é reverter isso, mas ao mesmo tempo ele não pode colar totalmente em Bolsonaro. Por isso digo que a missão dele nesse primeiro momento, que ele quer se vender como candidato de centro, mas uma centro mais à direita, se tornar mais palatável para o eleitor de direita, de Bolsonaro, porque obviamente esse eleitor não vai votar em Boulos, vai votar em Ricardo Nunes, e talvez a estratégia dele seja um pouco equivocada nesse sentido, porque o eleitor de Bolsonaro, ele nunca vai votar em Boulos. Nunca vai votar em Boulos. Então, o que o Ricardo Nunes está fazendo agora é tentando impedir que a direita tenha uma candidatura própria. Ele quer ser esse candidato, o candidato do centro e o candidato da direita, só que sem se envolver, sem se misturar, sem se confundir demais com Jair Bolsonaro.
complicado, né? Ô, Mota, a gente sabe que a eleição municipal é uma eleição peculiar, né? Porque as pessoas estão mais interessadas nos problemas do dia a dia, aqui em São Paulo, no caso. E eu te pergunto, será que essa interferência nacional deve ter algum peso na eleição aqui de São Paulo? Tiago, as eleições municipais realmente têm um componente diferente. Mas eu acho que essa eleição em São Paulo, considerando-se que o governador é Tarcísio, considerando-se que o governo federal está ocupado pelo PT e considerando-se que o principal concorrente de Ricardo Nunes, o que está na frente hoje, é um político da esquerda radical, eu acho que aí o contorno é diferente. É uma situação difícil. Como o Boulos está na frente, é complicado imaginar que alguém consiga vencer um candidato que tem um discurso de esquerda radical apresentando um discurso moderado, de centro, inclusivo. Embora muita gente tenha sugerido até que uma parceria com Marta Suplicy pudesse trazer o voto da esquerda moderada. O fato é que é difícil, nas circunstâncias atuais do país, você imaginar direita e esquerda, mesmo que seja uma esquerda moderada, todos juntos no mesmo barco.